poeira do corredor, ensimesmadas coplas ao vento, anseios do semblante estradeiro e uma tropilha de sonhos manuteando os pensamentos. São assim, quando se vão, os campeiros desatinados, deixando o rumo das casas em busca de outros valores. Os olhares cobiçosos desses moços da campanha vão engolindo as estradas, cambiando o calor da estância pela ilusão das calçadas. Campos, prados e grotas ficam no rastro das botas e no olhar dos retirantes que rasgam os horizontes em busca de melhor sorte. Vão-se os campeiros degustando a poeira dos corredores. Ficam as taperas abrigando a alma dos campeadores. Enfim, a cidade, e os olhos pasmos saltam das faces numa expressão de surpresa que emudece e assusta. São léguas e léguas de metrópoles, são retesados e frios os que compõem esta paisagem insólita. Lá a Maula, no campo a lidera bruta, pincelada de chuvas, frios e mormaços, mas temperaram feito aço. Ginetes, tropeiros, guasqueiros e esquiladores. Que pena! A ferrugem do passar dos anos foi correndo a memória e a altivez desses tauras. Hoje, as mesmas pernas que tremulavam nos potros entre alvoroços e domas, e os mesmos braços que ampararam laços e vestiram velos para iludir tesouras, são aliados à insensatez de desmembrar as estradas. Ah, campeiros, por que fraquejaram? Por que não ficaram sonhando com este mundo de muros, mas longe dos rumos que os levaram e embretaram entre os luzeiros comprados e escuridão das favelas? São confusos os horários da cidade, são furiosos os trens desta metrópole, e até parece o boitatá raivoso rasgando a cidade em quatro, engolindo homens nas tocas, cuspindo outros no rastro, ora entranhado na terra, ora varando viadutos. E os campeiros? Onde estarão os campeiros? Os que outrora repontaram sonhos, hoje repontam saudades, fazendo da vida duras vigas, dependuradas no pico de algum abismo aprumado, fitando ao longe abismados as tropas tão alinhadas no invernadão de concreto. De dia, constroem prédios. À noite, escoram barracos. Eis o perfil desses campeiros atuais,
pialando sonhos sem patas, laçando esperanças mochas, embussolando a realidade troncha e amarga, a campear pelos campos asfaltados, rastros das almas gavionas. Que almas, senhores, se elas de há muito ficaram campeando sonhos alçados pelas tapelas caladas? De que valem essas noites de luzeiro se o amanhecer é uma cambona tisnada? Quando clarearem seus olhos, tomem por rumo a boieira, degustem no mas a poeira, repontando seus sonhos pobres, deixem tapera os barracos e voltem para os seus valores. Aqui tem cheiro de pasto, tropilhas pedindo basto e pouso pros campeadores.